Enroscou aqui atrás, é que eu fui arremessar. Aí virou bagunça, hein? Ixi, enroscou aqui. Aí, galera, ó. A traíra aí, ó. Foi? Peguei. Aqui, ó. É. Aí a trairinha. Só quer levar ela? Não. Pode levar, bicho. De manhã. De manhã eu peguei 10. Assim, tudo mais ou menos desse porte pra cima. Aqui, ó. Pega ela com jeito. E na guerra daqui por baixo. Quem enfia o dedo por baixo, onde que eu tô com o dedo aqui, ó. Aí, ó. Beleza? Obrigado. De nada. Mais uma. Seu Domingo, quer levar mais essa? Toma, pode levar, ó. Aí, ó, mais uma trairinha. Olha aí. Aí, seu Domingo, ó. Ixi. Aí, cá, nega. Elas não querem dar dentada agora, não. Então, galera, é isso aí. Aqui também onde que eu parei. Ali não deu nem sinal. Agora vamos para o outro pontinho lá na frente. Né? Porque é lá onde que agora esse horário tem mais chance de pegar. Aí, galera, ó, olha lá, ó. Olha, galera. Ó, opa, olha, galera, essa aqui parece ser boa, hein? Olha. Olha aquela aqui, ó. Aí, galera, ó. A insistência, ó. Aí ela aí, ó. Ó. Galera, essa aqui é boa, hein? Aí, ó. Olha só, enxarutou tudo, ó. Aqui, vou mostrar pra vocês. Olha aí. Olha que traíra bonita, hein? Até que enfim, hein? Até que enfim. Olha aí. Agora vou colocar no saburá. Que essa vai pro frito, hein? Essa aqui não tem jeito. É, aí não tem jeito. Não, tem, aí. Tá aqui. Vamos ver. O que você fez com a minha isca, filha? Deixa eu ver. Pronto, galera. Aí, ó. Olha que traíra bonito. Vai pro frito. Ah, então aí tem. Aí tem. Bom, galera, vou voltar para esse pontinho aqui de novo, ó. Vamos ver se sai alguma aí.
Aí, galera, ó. Olha. Ó. Escapou. Ó. Escapou. Escapou. Galera, ó, eu vou naquele cantinho de novo. Ó, de lá eu vi que tava batendo bastante ali nos cantos do mato. Vou tentar aqui. Vamos ver. Às vezes pega. Aqui, ó. Vou tentar com esse cantinho aqui. Opa. Aí, galera, ó. Falei, galera, ó. Aí, ó. Aí, galera. Nossa, cara, roscou no capim, escapou. Roscou no capim. Não, mas tá bom. Agora a gente já tá ajeitando as coisas aqui. Embora vou estar batendo essas beiradinhas aqui, né? Vamos ver se acerta alguma coisa, né? Vamos ver aqui, ó. Aí, eu precisei colocar outra espinha, que o outro enroscou. Enroscou no bambu. Aí estourou, eu entrei na água de novo, mas não consegui achar ele. Eu acho que ele soltou do bambu, hora que arrebentou. Nossa, olha, galera, na beiradinha. Nossa, olha, galera, na beiradinha. Deu bote na beiradinha aqui, galera. Olha, deu bote na beiradinha aqui, ó. Nossa, deu bote na beiradinha aqui, galera. Eu não sei se deu pra ver no vídeo, mas bateu na beiradinha aqui, ó. Aí, galera, ó. Ui, escapou de novo, galera. Aí, galera, ó. Ui, escapou de novo, galera. Nossa. Ela tá aqui na beiradinha, galera. Escapou de novo. Vamos ver se eu pego ela aqui de novo. Mas você perdi 2 vezes aqui, ó. Deu bote 2 vezes, cara. Na beiradinha escapou. Fala, galera, ó. Olha que já tá escuro aqui. Olha aí. Então o vídeo de hoje, pessoal. Olha, hoje escapou, né? Eu acho umas 4 escapou, tá? E eu peguei 3. Ok? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo aí. Pessoal, ó, não sei se dá pra vocês verem o tanto de pernilongo que tá passando aqui. Ok? Então, pessoal, ó, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem todos com Deus. Um abraço e até a próxima pescaria, pessoal. Fui! Olha aí.